Supermercados Mambo, 24 horas para você no ar. Menos só os domingos agora também. Como você quer fazer compra de supermercado justo no domingo, né? Você certo? Pode comprar de dia, de noite, de madrugada. De madrugada. Sempre com cartão, credit card. Sempre pagando com o seu... Vou mostrar para você aqui. Com seu credit card Mastercard. Imagina você fazer a compra do mês de madrugada, no maior sossego, ainda pagando com cartão. É o máximo. Vou te dar preço porque aí você vai vir correndo mesmo. Olha, detergente Minerva, R$24,90, tá? R$24,90. Tem mil caixas aqui. De graça. Agora, tem uma coisa aqui que eu tô assim, tô até vontade de tomar um suco. Sabe quanto esse saco de 5 quilos de laranja? R$39,00, gente. R$39,00. Isso aí agora, é produção da fazenda, por isso nós vendemos desse preço. Bom, eu ia perguntar, porque não existe laranja. Olha, para você levar muito, fazer muito suco agora que começa o calorzinho. Essa seção de verduras e frutas é fantástica, completa, gente. Nós temos abastecimento duas vezes por dia. Muito bonito. É uma das mais completas de São Paulo. Tudo fresquinho, não oferta, tem nada. Olha, gente, pipino, R$9,00 o quilo. Nove, dá, olha aqui, não existe isso. Nem tinha mais visto muito assim, barato. Preço de um número só. É, olha. É ou não é? Cenoura, R$29,90. Cenoura, R$29,90. Pelo amor de Deus, vem cá, que tem muita coisa. Estão entre os melhores também. Não, com certeza. E olha, tudo muito fresco, muito bonito, muito limpinho, muito bem arrumado. Isso é muito importante. Porque na hora de você escolher um super, claro, de eleger um supermercado para fazer suas compras, não só o preço, mas a qualidade aqui, é muito importante. Olha aqui uma oferta de café. Café, café, vamos falar de café. Moinho velho. Moinho velho, quanto? Só 169. 169 e meio quilo. Muito barato. Bom, hein? De primeira linha. E o presunto? E com o presunto. Cadê o presunto? Tá aqui o presunto, presunto, Sérgio. Olha o presunto. Quanto vai estar esse presunto? Só da firmeza. 395 quilos. Presunto 395 quilos. 395. Olha, é maravilha mesmo. Mambo 24 horas para você, aberto, você compra a hora que você bem entender, pagando com o seu credit card. Mastercard, menos no domingo. Esses preços vão ficar até segunda-feira, porque é impossível. Vem correndo aproveitar. Avenida Ibirapuera, 3068, na frente do shopping. Telefone 61-9898. Sérgio, isso aqui é supermercado. Mambo!